E aí galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo suave? No vídeo de hoje vamos começar as nossas modificações, customização do nosso teclado Redragon Fizz K617, mostrando para vocês aí que tem essa possibilidade de a gente pegar, mesmo que seja um tecladinho de entrada, mesmo de entrada com muita qualidade, mas que a gente pode pegar um teclado de 180, 150 reais nessa faixa, dependendo da promoção que você encontrar, fazer modificações e deixar ele cada vez mais a sua cara, mais o seu estilo. Então no nosso vídeo de hoje nós vamos fazer a customização do nosso teclado. Espero que vocês gostem aí. Deixa o like no vídeo, ativa as notificações e se inscreve no canal para acompanhar todos os nossos conteúdos. Então bora pro vídeo que eu tô ansioso para ver o resultado final aqui e compartilhar com vocês. Simbora! Hoje vamos precisar de alguns itens adicionais aqui, então já separei tudo, daqui a pouco eu mostro para vocês. Mas primeiro vamos começar aqui pelo nosso jogo de keycaps que a gente comprou. A marca é XVX, não conheço essa marca, mas comprei porque as teclas são bem bonitas, eu vi lá no anúncio. Todos esses itens que a gente vai utilizar hoje aqui, a gente comprou na Black Friday com preços excelentes, preços muito bons. E aí, se vocês tiverem interesse, eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês darem uma olhadinha na loja que eu comprei, verem maiores informações lá no site, no anúncio. Vai estar tudo aí na descrição do vídeo. Esse conjunto de keycaps, ele vem completo para o teclado full, tem todas as teclas aqui, e o que eu achei mais interessante é que ele vem com algumas teclinhas sobressalentes de outra cor, para você dar uma modificada ainda melhor no seu teclado. Acompanha também aqui uma pinça, um extrator de keycaps, e vem esse monte de teclinhas aqui para a gente fazer a customização. Essas teclas são em PBT e Double Shot, é um teclado bem gostosinho, é bem interessante aqui, parece aveludado, sei lá, é bem legal, gostei de ver aqui. E a cereja do bolo, nosso primeiro conjunto de switches da ACO, esse aqui é o Lavanda Purple, e eu já dei umas catucadas nele aqui, gente, a sensação tátil dele é muito legal. Acho que o resultado final vai ser muito da hora. Eu acho que eu vou gostar muito do meu teclado depois dessas modificações. Primeiro falar que eu comprei lá na promoção sem ter a caixa, porque saía mais barato, e mesmo assim a ACO mandou com a caixa, muita qualidade, muito bonito aqui, chegou muito rápido, viu? Na Black Friday vende muita coisa, mesmo assim eles mandaram muito rápido, chegou muito rápido aqui, antes de 30 dias chegou para mim, e a caixinha veio, só envia a caixinha. Eu acho muito bonita essa caixinha, sempre queria ter uma, mas estava mais barato, coisa de 20 reais de diferença, se a gente não comprasse os suítes na caixa. Eu optei por não comprar na caixa, mesmo assim eles mandaram. Valeu, ACO, obrigado aí. Então tá aqui a caixinha e os nossos belíssimos suítes. Vem muito bem embalado, vem numa caixinha bonitinha aqui, como vocês podem ver. E nessa cartelinha vem 45 suítes. Vamos dar uma olhadinha aqui. Aí tem um detalhezinho da marca ACO. Como dá para ver aqui, esses suítes são os de 3 pinos, porque o meu teclado aqui também tem esse tipo de suíte de 3 pinos. Quando você for comprar, observe que existe suítes de 3 e de 5 pinos. Então quando você for comprar, observe esse detalhe, porque se você comprar errado não vai encaixar no seu teclado. O meu, como é de 3 pinos, eu comprei esse aqui de 3 pinos. É a terceira vez que cai. Como não aparece no vídeo, né, as videocacetadas. E esses switches aqui são do tipo tátil, ele tem a sensação tátil. Como eu já disse, ele é um modelo Lavanda Purple. Ele tem uma força de operação que varia em torno de 5 gramas. E o ponto de atuação dele é de meio milímetro, 0,5 milímetros. A distância de ativação dele aqui no clique. Então, por ser um switch tátil, ele tem uma sensação de clique. Mesmo assim, ele é bem suave. Esse aqui não é tão forte quanto existem outros, como por exemplo o Blue. O Blue ele tem uma sensação de clique mais ativa, mais forte. Esse aqui não, ele tem um cliquezinho, mas a gente sente que é bem suave.
Então essa é a principal diferença para você quando quiser comprar suítes. Veja se você gosta dos lineares ou dos táteis. Os lineares não têm essa sensação de clique como nos táteis. Então a única diferença, principal diferença entre lineares e táteis, para você que não sabia, é essa aí. Eu já abri o suíte aqui, um deles, eu já abri. Eles vêm previamente lubados, mas a lubrificação é bem pouca, só na molinha mesmo. Não tem lubrificação nas paredes do suíte, apenas na mola. Agora bora para o desmonte e montagem, para ver como é que fica o som do nosso teclado. Recomendo sempre que vocês comprem um pincelzinho desse, de cerdas macias, para você fazer limpeza. No caso, vou fazer a limpeza do teclado aqui. Obviamente dentro vai ter alguma sujeira, a gente vai retirar. Também essa vassourinha que é muito legal, que vende no AliExpress e na Shopee. Tem alguns acessóriozinhos que acompanham nela. Depois eu vou fazer um vídeo explicando melhor o que você precisa ter de itens aí para fazer limpeza do seu setup. Também acompanha o extratorzinho de keycaps. E na nossa caixinha aqui a gente tem pincéis, outros extratores. Esse aqui veio no teclado. E mais coisas, tem muita coisa aqui ainda, umas pinças tal, que é tudo para a gente utilizar na manutenção e modificação do nosso teclado. Vou usar aqui o extrator de keycaps que vem no próprio Redragon para a gente ver se funciona. Mais uma dica, gente, eu recomendo sempre que quando você for desmontar o seu teclado, até para limpar, tirar as teclas só para limpar, tire uma fotografia antes, que é para você depois não ter dor de cabeça ou dúvida quando for retornar com as keycaps no teclado. Por incrível que pareça, o extratorzinho de keycaps que vem com essa vassourinha é melhor do que o do original da Redragon. Eu vejo que aqui embaixo ele é fininho, no encaixezinho ele é mais fino, então encaixa melhor. Então, adeus Redragon. O negócio é trabalhoso, viu, gente? Então, eu quero esclarecer algumas coisas aqui. Muita gente me pergunta, e eu não falei em nenhum vídeo isso, muita gente me pergunta sobre a questão do branco do Redragon, das peças da Redragon. Se ficam amareladas, se suja muito tal. Vejam, gente, eu tenho esse teclado aqui há mais de 6 meses. Inclusive tem 2 vídeos nele no canal aí. E eu nunca fiz limpeza na parte interna dele. Eu nunca tirei as teclas. Inclusive eu nunca também fiz limpeza nas teclas. É a primeira vez que eu tiro. E sequer um pano eu tinha passado nele assim até hoje. Então vou mostrar que a sujeira tem muito cabelo dentro, uma poeira tal. Mas não se preocupem porque o material utilizado hoje em dia, pelo menos pela Redragon, ele não amarela, ele é muito fácil de limpar e ele não suja. Veja a barra de espaço como tá limpinha, gente. E eu nunca me preocupei em pegar um produto, passar aqui um pano molhado e tal. Não, só batia poeira por cima mesmo, até porque eu uso praticamente todos os dias. Então não tenho essa preocupação. Hoje em dia, os materiais utilizados, tanto em gabinetes quanto em teclados, em mouses, tá aqui o mouse da Redragon também. Meu amigo TH, meu irmãozinho, tá aqui a sua informação. Ele não amarela, a única sujeira que pega é aqui, ó. Mas isso aqui é como eu lhe disse, passa um palitinho e vai limpar tranquilamente. Inclusive tem aqui uma hastezinha, uma agulhazinha para esse tipo de limpeza. Mas não amarela, pode comprar sem medo aí, pelo menos da Redragon, não posso falar de outros, mas acho bem difícil hoje em dia os materiais ficarem amarelando ou
sujando muito. Não suja, pode ver que tá tudo limpinho, tirando esse monte de pelo, cabelo que tem aí. Agora vamos utilizar o nosso pincelzinho. Eu vou tirar da mesa aqui para dar uma limpeza, para não sujar a minha mesa, obviamente. E a gente vai dar uma limpadinha aqui agora. Limpeza concluída, gente. Vamos dar uma olhadinha como é que ficou. E a única coisa que eu utilizei foi um pincelzinho que a gente compra em casa de material de construção. E não compre muito macia, cerda, tem que ser um pouquinho rígida, que é pra gente conseguir tirar a poeira desse... Quando for fazer limpeza aqui em teclado, por exemplo, parte interna do computador. Esse aqui eu vou mostrar para vocês aqui, deixa eu ver se tem referência aqui. Isso aqui é de 1,5. Essa marca aqui. E não sei qual é o modelo, porque tem uns que muda a cor aqui, mas vocês procuram lá esse parecido com esse aqui que dá certo. E continuando, vamos agora tirar os switches. Essa parte é bem chatinha, dá um trabalho danado. E outra coisa, gente, como vocês viram, o nosso kit de switches aqui da ACO vem com apenas 45 peças, então eu vou me ater a trocar as principais peças do teclado, que são as que eu mais uso, são essas do meio, e as que sobrarem eu vou ver aqui como é que a gente faz. O nosso teclado tem 61 teclas, 61 switches. As que eu optei por trocar são as do meio, que aqui tem 33, salvo engano, esse pedacinho 33. Então vou trocar essas de baixo, que são as que eu mais utilizo também. Então aqui 36, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 3, 4, 5. São as que eu vou trocar. Talvez essas daqui eu não troque e troque as de cá, porque são as que eu mais uso realmente. O Tab, o Shift e o Caps Lock aqui. Então eu vou provavelmente trocar as de cá. Então vamos começar a tirar as do meio, que são as que a gente vai trocar primeiro. Tenha certeza de que vai trocar. Quando você for tirar o seu switch, observe que ele tem um lado que tem um encaixezinho, que é para a sua pinçazinha encaixar, que é desse lado aqui, ó. Então, bora lá. Além disso, ainda tem um risco de quebrar, porque você encaixa aqui, gente, ó. Tá vendo? Tem um lugarzinho de encaixar. Aqui você pressiona a travazinha. E esse switch aqui da Redragon, alguns deles, quando eu fui fazer isso, ele já empenou essa partezinha plástica aqui, transparente, porque ela é bem fininha e bem frágil realmente, essa partezinha aqui. Acabei de falar e aconteceu. Tá vendo? Essa partezinha quebra. Infelizmente, não tem outro lugar para a pinça encaixar e é aqui mesmo. E dependendo da rigidez que ela tiver, o switch tiver na placa, vai acontecer isso. Mais um switch que foi de ralo. Vou dar uma dica para vocês, gente, aqui para tentar evitar quebrar.
esses switches, como está acontecendo. Esses aqui do canto estão mais difíceis porque a minha pinça aqui praticamente não encaixa. Eu estou fazendo uma força para encaixar aqui. Então esses aqui tudo bem. Os do meio, quando vocês forem retirar, vocês observem o seguinte. Vejam qual é o lado do switch de vocês que tem a trava. Esse ladinho da trava. E vocês procurem quando encaixar, já que esse outro lado é mais frágil. Quando você encaixar, vocês procurem fazer força primeiro levantando o lado da trava. Dá uma forçadinha. Você dá uma forçadinha levantando o lado da trava e depois inverte. Que aí evita muito de quebrar a carcaça dos switches. Como eu disse, esses daqui do canto, em virtude da pinça não está entrando, tá muito difícil realmente. E até para encaixar tá dando problema que tá, às vezes quebra só no encaixe, mas vamos em frente. Aproveitando que a gente já está com tudo desmontado, vou abrir aqui agora o nosso teclado para dar uma olhadinha como é ele por dentro. Vocês darem uma olhada também na PCB. Eu vou facilitar a vida de vocês aí. Para quem ainda não conhece, tem um videozinho short no canal, muito top, viu essa ferramentazinha. Os parafusos estão bem apertados, viu gente? Agora será que sai com os switches assim? Realmente eu vou ter que tirar, não sai com os switches. Cabeça minha deixar que ia sair com os switches. Lógico que não, porque os switches estão presos na placa. Finalmente eu descobri como é que abre. E o medo de quebrar. Mas é o seguinte, ele tem aqui umas travinhas nos cantos. Então a gente tem que apoiar aqui e fazer uma forcinha com fé em Deus para ele destravar. Negocinho complicado, hein? Criança, se você não tiver paciência, não faça isso em casa. Agora foi. São só os encaixes realmente, gente, que é bem complicado de soltar aqui. Os encaixes aqui são bem fortes. Então, vamos lá. Vamos ver aqui como é que tá o nosso tecladinho. A PCB já saiu junto, ele tem esses encaixes aqui, ó, nos cantos. Se consigo mostrar para vocês. Essas travinhas aqui, tem aqui, tem no meio, tem aqui, então assim, por isso que fica bem complicadinho. Vamos soltar a PCB. Para soltar a PCB é mais simples, tem só umas travinhas aqui, ó, segurando, uma para cada lado. Aqui já saiu. Essas travinhas aqui, tem uma aqui e uma aqui. Tá aí, gente, finalmente a PCB do nosso teclado liberada aí, solta. E a hora do medo. Tocando de desktop 6S cabe 9. Tudo funcionando, ainda bem. Então o que é que a gente vai aproveitar para fazer? Nós vamos aproveitar a oportunidade que já desmontamos
completamente o teclado. Vou dar uma outra limpada aqui por dentro e vou aproveitar e passar um álcool isopropílico aqui na nossa placa para também dar uma limpadinha aqui, tirar a poeira, tal. Um pouquinho de álcool isopropílico é bom, não faz mal a ninguém. Aproveitando que a gente já desmontou tudo, eu vou fazer o seguinte, eu também vou lubar aqui os estabilizadores e colocar uma fita na base da placa aqui da PCB para diminuir ainda mais o barulho. Eu já comprei essa fita, eu vou buscar ali para apresentar para vocês. E a fita é essa, galerinha, a fita tipo fita de papel. É muito usado aí em oficina, mecânica, para pintura de carro, essas coisas. Não é fita crepe, é uma fita estilo papel mesmo. Ela é um pouquinho cara, esse rolinho aqui custou R$12,50 no dia que eu comprei. Mas você vai usar muito pouco, então você só vai comprar uma pro resto da vida aí. Se não estragar, né? Se ela não vier a estragar. Se souber guardar aí, ela vai estragar. Então vamos aproveitar e colocar uma fitinha também na parte de baixo da PCB para abafar ainda mais o som. E eu quero ver, estou muito ansioso para ver a modificação de como vai ficar o som do nosso teclado aí. E gente, vocês estão vendo o trabalho que esse vídeo está dando. Eu desmontei o meu teclado, risco danado de quebrar aqui, que eu nunca tinha desmontado nenhum teclado. E esse aqui mecânico, principalmente, é a primeira vez. Então deixa o like aí, se inscreve no canal, a gente vai trazer mais conteúdos. Vamos trazer outros switches para a gente modificar. Vou trazer outras ideias e depois fazer um vídeo ensinando como é que vocês lubam direitinho. Então se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like aí para ajudar a gente aí. Galera, esse aqui é meu álcool isopropílico, eu guardo nesse potinho aqui, só que por isso que eu enrolei ele, então eu envelopei de preto assim para ter muito cuidado. Alexa, silêncio. Endoideceu, foi? Então é por isso que eu guardo aqui, para identificar e não correr o risco de alguém pegar e usar pensando que é aquele desobstruidor nasal. Então aqui é meu álcool isopropílico, eu vou passar aqui na placa, eu só não vou colocar aqui para filmar, eu vou passar, pingar algumas gotinhas e vou esfregar com essa vassourinha também aqui, com esse pincel. Eu só não vou fazer aqui obviamente porque vai pingar no meu mousepad, também pode pingar aqui na carcaça do teclado e isso vai danificar. Eu vou fazer aqui no chão rapidinho e daqui a pouco eu volto. Tudo certinho, gente, o álcool isopropílico evapora, seca muito rapidamente. Já fiz aqui a limpeza. Tô notando essa placa meio torta, sei lá. Então a gente vai começar agora de dentro para fora. A primeira coisa que a gente vai colocar é essa nossa fita aqui na base da PCB. Diante do tempo que eu tô levando para fazer essa gravação aqui, que são algumas horas, acabou o espaço do HD, eu tive que apagar algumas coisas, mas estamos de volta. Vamos concluir aqui. Agora eu tô preocupado com o HD, que o nosso armazenamento aí vai se acabar rapidinho.
Cuidado quando for fazer esse procedimento. E se tocar na PCB pode danificar, viu, gente? Corromper uma trilha, alguma coisa do tipo assim. E aí vai dar dor de cabeça. A gente tem que identificar os parafusos aqui para fazer os furos. Tudo certinho, gente. E a PCB bem fixa agora. Eu acredito que vai ficar muito top esse som. O som desse teclado. Vamos agora partir para lubar os nossos estabilizadores. Dá mais uma limpadinha agora. Também é bom verificar aqui se não está empenado essa hastezinha da barra de espaço. Aparentemente ela está alinhada. Uma coisa que eu achei bem interessante agora, que eu pude perceber só agora, depois que a gente tirou o estabilizador aqui, é que ele vem lubado. O estabilizador já vem lubado de fábrica. Então, isso é um ponto positivo, né? Não vai dar para vocês verem, mas eu tô vendo aqui. Agora, é bem assim, bem sutil, mas tá até melando meu dedo aqui, ó. Tá vendo, gente? Já vem lubado. Esse aqui eu acredito que ele está usando apenas o GPL 105, que é literalmente o óleo, né? E não a graxa, que é o 205. Mas só o fator de já vir lubado é um ponto positivo aí para nossa queridinha Redragon. Agora eu vou mostrar para vocês como é a forma que eu acho ideal de lubar os estabilizadores. Como eu tinha dito, GPL 105, que é um óleo. Esse aqui é recomendado para você utilizar na lubrificação das molas e, se você quiser, na parte das paredes internas dos switches. GPL 105. O que a gente vai utilizar aqui, que é literalmente uma graxa,
né? Que até no vídeo lá eu menciono que é tipo uma pomada, porque realmente parece uma pomada e vocês vão ver isso. Que eu acho que é o ideal para estabilizadores é o GPL 205. Então é nesse aqui que a gente vai se apegar para fazer essa lubada aqui, essa lubrificação. Cada lubrificante desse que você compra acompanha um pincelzinho. E tem o vídeo lá das compras da Black Friday que eu mostro o link de onde eu comprei. E se você comprar um, ele manda o pincel. No meu caso, como eu comprei dois, a loja mandou 2 pincelzinhos desse aqui. Dá uma soltada nas cerdas aqui. Então, como eu disse, esse aqui já é bem tipo uma pomada, assim, que é a graxa. Ideal para os estabilizadores. E tem várias formas de aplicar. Uma delas pode ser assim, como a gente está fazendo agora. E você vai carinhosamente completar essa parte interna aqui com esse lube. Agora, outra coisa que você pode fazer também é o seguinte: você pega a sua haste, joga ela aqui e devolve ela no estabilizador. Tá resolvido. Temos essas duas formas. E aí, caso tenha ficado alguma parte que você acha que pega mais uma lubrificadinha, você vem complementando aqui. Entendeu como é que funciona? Aqui é a lubada do preguiçoso. Mas na verdade, muita gente faz assim e funciona, viu? E aí, até com o próprio uso, eles vai terminando de lubrificar as paredes do estabilizador aqui. Como eu quero uma modificação abrupta, drástica aqui do nosso som, eu vou dar uma lubada completa aqui, também nas paredes do estabilizador, porque a lubrificação que a Redragon envia de fábrica, como a gente viu ali, é apenas na hastezinha. E nessa parte aqui, quanto mais lubrificante você colocar, mais silencioso, mais abafado vai ficar o som do estabilizador. Galera, esse tempo todinho de vídeo eu não acredito que vocês ainda não deixaram o like. Deixa o like aí, gente. E o videozinho tá dando trabalho. E eu tô passando para vocês as dicas aí mais importantes quanto à manutenção do seu teclado mecânico. Aqui eu fui mais generoso. Como é a nossa primeira lubada, eu tô sendo bem generoso, que não precisa disso tudo, viu? Mas eu quero, como eu disse, modificar bastante aqui o som do nosso teclado, principalmente dos estabilizadores, que eu não gosto do som desses estabilizadores da Redragon. Barulho muito, muito agressivo mesmo. Parece que é um plástico solto que está batendo ali nessa barra de espaço. Eu não gosto. Então por isso que eu estou dando essa caprichada aqui. E não tem problema, gente. Isso aqui é algo que você vai fazer uma vez perdida. Você vai fazer uma lubrificada dessa aqui no seu teclado e você vai passar um ano sem fazer, 6 meses sem fazer. Então, isso aqui você vai focar como sendo uma terapia para você, um divertimento, uma brincadeira. Do jeito que você senta aí para jogar um jogo, alguma coisa, você vem aqui e dá essa geral no seu teclado. Chegou a hora do meladeiro. A gente vai colocar aqui os estabilizadores. Deixa eu ver qual é a posição, se está correta. Então vamos por cima que fica mais prático.
Encaixa de cima para baixo, fica mais prático, tá vendo? Você quando for encaixar, coloca de cima para baixo, que fica mais prático. Ele já encaixa direitinho aqui. E tá na posição, tá no modelo. Agora bora lubrificar os outros, que são do Shift, Caps Lock, essas coisas. Esses outros aqui, vou dar uma lubadinha bem padrão. Já do jeito que tá aqui. Lembrando que esses aqui também vem lubado de fábrica pela Redragon, mas naquele óleo também e só na haste. É uma lubrificação bem simples, mas já vem lubrificado. Tem alguns teclados por aí, inclusive teclados mecânicos, obviamente, né? Tem alguns teclados por aí que não vêm com lubrificação nenhuma. Então, por isso que eu faço parte da fanbase da Redragon. Eles colocam primeiro a haste e depois o outro lado. Aí para mostrar a vocês, eles vêm lubado, tá vendo? Acho que vai dar para ver aí. Ele vem com um óleozinho aqui, bem pouco, mas vem. Só que aqui a gente não quer economia, a gente quer silêncio. Tá aí, com esse aqui terminamos os nossos estabilizadores. Vou dar só uma repassada aqui antes de fechar. Galera, já estamos com mais de 2 horas de vídeo gravado e ainda não terminamos. Estamos, eu acredito que pela metade, então deixa o like aí para ajudar. Se inscreve no canal para mais conteúdos também sobre customização de teclados. Agora a gente vai fixar a nossa PCB aqui de volta com os parafusos. Antes de tudo, dá uma testadinha, né? Não custa nada. É isso, tudo ok. Silêncio, Alexa. E agora vamos para o momento prazeroso de colocar os switches novos da ACO. Facilitar minha vida aqui também eu mereço. Imagina o tempo que eu não vou levar para editar esse vídeo. E tu ainda não desce o like aí, né? Meu amigo. ACO me patrocina. Lembrando que depois eu vou fazer um vídeo também lubando esses switches da ACO. Mas primeiro eu quero ver a diferença do som só com a substituição dos switches, com abafamento ali que a gente fez na PCB e com a lubrificação dos estabilizadores.
E agora, gente, chegou o momento de substituirmos as keycaps. Como eu disse a vocês, fiz aqui a minha filinha para facilitar. Esse que vem no saco maior aqui, ele é daquele teclado full size. Esse aqui já é o padrão desses tecladinhos mecânicos de 60, 68%, 80%, sei lá, do jeito que tiver aí. E aí, gente, depois de longas e longas horas de sofrimento, meu HD já encheu umas 8 vezes aqui, ó, apagando outros vídeos pra gente colocar. Finalizamos, vamos colocar a última tecla e vou mostrar pra vocês como é que ficou. E aí, galera, o que é que vocês estão achando? Ficou da hora, sim. Tive alguns probleminhas, por exemplo, a intenção era que apenas as teclas do meio fossem esse verdinho claro, verdinho mágoa, e todas as outras teclas da lateral das bordas fossem nesse roxo, nesse tom de roxo. O problema é que as barras de espaço que vieram duas na cor roxa aqui, nenhuma das duas se encaixou. Os encaixes não funcionaram. Então, para deixar mais uniforme, eu coloquei essa parte de cima verde também e a barrinha de espaço verde para combinar com essa parte de cima. Então, deixei dessa forma. Me digam aí o que vocês acharam. E agora vamos para o teste da sonoridade. Gente, a mudança é muito nítida, é muito forte. E eu vou começar aqui pela barra de espaço para vocês terem noção que simplesmente lubrificar muda completamente o som. Vamos ver as outras teclas aqui, o Shift. Essa aqui não tem lubrificação, o Shift tem. Olha a diferença. Vamos apenas conectar para a gente ver se está funcionando tudo direitinho. E vamos ver como é que vai ficar o LED agora. Obviamente que a iluminação do teclado ele sofre uma perda considerável aí, mas ficou, eu achei muito mais bonito assim, mais clean do que com as outras teclas que tinham um espaçozinho maior. A iluminação ficou muito agradável aqui.
Galera, essas teclas têm um shape muito agradável, muito legal, ficou muito bonito. E eu queria que vocês dissessem aí, deixassem aí nos comentários o que é que vocês acharam. Nós também podemos depois modificar essas teclinhas aqui, que são roxas, por essas lilás, essas rosas aqui. Podemos depois fazer essa alteração também. Mas eu acho que da forma que está o setup aqui, um branco com a iluminação azul, esse aqui é o perfil que mais vai combinar. Quero que vocês deixem aí nos comentários o que é que vocês acharam do nosso vídeo. Finalizamos aqui, eu vou agora organizar que tá uma bagunça. Falem aí o que é que vocês acharam do vídeo, se vocês gostaram, se não. Vamos continuar aí fazendo outras modificações do nosso teclado. Quem sabe depois não ver um teclado diferente aí que possibilite mais modificações. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Esse vídeo foi bem sofrido para fazer. Passei mais de 3 horas aqui fazendo só essa gravação. Então se inscreve no canal, ativa aí as notificações e deixa o like para ajudar. E é isso. O vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem, cheiro no coração. E falou.